Este vídeo é um oferecimento de Frost Games. A sua diversão começa aqui. Galera do canal, beleza? Tio Luiz aqui falando, estamos de volta com o jogo novo aqui no canal, o jogo da vez, The Crew Beta. Isso aí, estamos jogando no Xbox One e eu gostaria de agradecer a meu querido inscrito Thiago Macedo, que me enviou o código da beta. Obrigado, obrigado mesmo, sempre ajudando, sempre colaborando, sempre jogando junto. E muito obrigado mesmo. Os meus inscritos, que fecham realmente com o bonde da Coca aí, realmente são fodas. Muito obrigado a todos vocês. Vocês são incríveis. E é isso aí. Primeira vez que eu tô ligando, tá, galera? Não joguei, então vamos deixar aí passar um pouco aí desse... Pra falar a verdade, quando teve a... No PC... Tava meio bugado e tudo mais. Quando eu fui jogar, tinha acabado a beta. Então acabei não gravando, acabei não trazendo nada, né? Muito foda, hein, cara? Pelo menos essa... Essa chamada, né, pro jogo. Olha o Nitro. É isso aí, aperte o botão pra jogar. Conectando-se ao servidor da Ubisoft, vamos aceitar e continuar.
Bom, o idioma de texto nós temos português, mas a língua, tá? Não temos. Só inglês. Então vamos pro novo jogo? Ei, brilho, vai ficar assim mesmo. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue entrar rápido aqui no jogo, né? Carregando! Esse é mais um jogo de corrida que certamente iremos trazer pro canal, né? O pessoal aqui no canal gosta muito do jogo de corrida, o tio também gosta muito de jogo de corrida. E certamente não iremos deixar esta oportunidade passar. Bem-vindo à versão beta de The Crew. Tenha em mente que o jogo ainda está em progresso. É possível que os jogadores encontrem bugs ou recursos como som, interface e elementos gráficos faltando. Este beta nos ajudará a testar nossas infraestruturas, ter uma noção melhor de nossas necessidades de hardware e, obviamente, receber o feedback de vocês. É isso aí. Então vamos lá, estamos em Detroit. Tá vendo ali? O meu personagem ali em cima. Então vamos lá. Vamos ver o que, que tem aqui, né? Nem faço ideia como é que é a jogatina. Where the hell are you, Alex? A little busy, Harry. Got some heat, but it's nothing I can't handle. Shut it down, kid. You're racing tonight. Chega ao objetivo, beleza. Oh my god, onde que é o objetivo? Nossa, a colheitadeira. Corre, tio. É, a dirigibilidade é meio, bem que o pessoal falou mesmo, meio Watch Dogs, né? Os gráficos estão até que bonitos, mas... vamos dizer assim, a gente passa ainda no meio dos objetos, das paradas, tá bem arcade, né? É, isso aí, chegamos. Mission accomplished. Harry, I'm clean, and I'm on my way. About time, Alex. I've got you a race-ready ride stashed in a barn nearby. Where? Where? You haven't updated your 510 net in a while, have you? Bom, temos que ir até a corrida, né? Should be showing the direction of the nearest data station. The closer you are, the greener it gets. Follow. Quanto mais perto estiver, mais verde ficará. Muito bem, chegamos. Harry, I'm here. What now? We need you at this race real soon, Alex, so let's get your map up to date. Oh, more computer crap, right? That's right. Let's get you synced to the 510 net. We've
found backdoors into these data stations all across the country. So we load our own info onto their servers. You can find everything on here, man. Race events, places of interest, you name it. And it's all encrypted and secure. I marked the barn on there, you see it? Yeah. Set a waypoint and get over there. We need you back in Detroit ASAP. Beleza, aperte A no celeiro para definir um ponto de rota. Tá, defini. Beleza. Vamos chegar aí até, então, aqui aperta acesso ao mapa, tá galera? Que é onde a gente faz a marcação. Deixa eu ver aqui as câmeras que existem. Isso tem a câmera interna também, muito bem. Isso é bom, achei que não tivesse. Hey Harry, I'm here. We happy? Oh, we happy? Damn right. I put a lot of money under the hood, so you should have more than enough muscle to burn tonight's crowd. Speaking of which, you need to get here soon, Alex. Your brother's spooked about something. It's not like Dayton. I'm on my way. Que foda. Detroit, Alex. Set a waypoint and get over here. And put your game face on. This race is gonna be intense, man. You should see this crowd. Tá, beleza. Aonde que eu tenho que ir? Just don't forget your brother needs to see you after. Sounds serious. Don't worry, old man. I'm not gonna forget. Acho que é aqui. Opa! Nossa, vai muito rápido o negócio aí. Definir ponto de rota, beleza. Nossa, o ponto de rota fica em cima, cara. Do GPS, né? Esquisito. Opa, desculpa aí, meu querido. Oh, você tá causando acidente, rapaz. Foi só uma batidinha. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos chegar até a corrida. Circular os postes, velho. What the fuck? Pra que isso? Ganhei uns pontinhos aqui. Não, quero continuar, cara. Sai daí, David. Anthony. E aí, beleza? Alex, where are you, man? Tô chegando, rapaz. Relax, I'll be there. Estamos chegando aqui. Pô, vocês colocaram longe a corrida, hein? Vou te falar, hein? Iniciar então a corrida solo. No, not now.
Eita, belezinha. Vamos que vamos. Pô, deixa eu correr, velho. Nossa, o carro derrapando muito, hein, de traseiro. Para de ralar! Porcaria! Desculpa aí, minha querida. Desculpa pelo susto. Opa, vamos ganhar a corrida. Vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar. Aí. Missão concluída. O tio Luiz é um barbudo ali dentro, você viu? Hey, bro. I need a ride. I got you. Everything all right? Fine. Let's go. Muito bem, olha, pelos gráficos e tudo mais, é uma beta ainda, tá? Não parece ser o melhor jogo de corrida que eu vou jogar, mas tá divertido, vou me divertir nesse jogo, certeza. Acho que até mais do que eu me diverti no Drive Club. Claro, são diferentes, né, galera, mas enfim. Mess with cops on race night, because the more heat that's around, the less business we can do. See, shit like this is why you haven't got your 510 ink. Come on, Dane, I'm the best driver in the whole damn state. This isn't about that, Alex. I founded the 510s. I'm the V8. And my own brother is breaking the rules. How do you think that looks? No wonder I've got guys breaking rank left and right. So, what are we doing? Some guy named Shiv. Before I ain't met yet. Ask him a few questions about money going missing. So why am I here? Why not one of your 510s? You're an asshole. You can drive. And if I've got to put Shiv back in line, I want the best driver I've got to burn him on the road. And I was giving you a chance to take this stuff seriously. Chegamos! Ponto, ganhamos pontos de vantagem, podemos melhorar o carro.
Os personagens estão bem feitos, cara. Hello, Alex. My name's Zoe. I think we can help each other. You know these guys, right? Of course you do. One killed your brother, the other framed you for his murder. Here's the deal. I want this guy. Special Agent Coburn, he's dirty. All I need is proof. And you want this guy, Dennis Jefferson, a.k.a. Shiv, leader of the 510 Motor Club. I'm in. You've got 8 more years in here. We can wipe that slate clean, clear your name. I said I'm in. Okay, you're hereby working for the Federal Bureau of Investigation. I got nothing against being on the right side of the law. There's a ride in the shop across town. I'll be in touch. I'm keeping this. Whatever gets you stoked. We have a budget for this operation, Alex, but it's limited. I've given you enough cash to buy and set up your first ride. Spend it wisely. After that, you'll have to fund upgrades yourself. They're all available to test drive, so take them for a spin if you're unsure. Bom, vamos lá. O que a gente pode escolher? Temos coleção, sala de exibição. A gente pode comprar este modelo, que é um Chevrolet básico, Camaro, né? Esse aqui é um Nissan. Ó, Camaro 2010, um Nissan 2013. Temos o Ford Mustang GT
2011. Temos o Dodge Challenger também. Não sei porquê, viu, cara? Acho que eu tô querendo comprar esse carro. Vamos fazer um test drive? Vamos, bora. Tenho um carinho por esse carro, porque meu irmão tem um desses aqui lá no Canadá, né? Onde ele mora. Então, talvez em homenagem a ele. Take the time you need to make the right choice. Vamos lá. Geralmente eles colocam o primeiro carro como sendo o melhor, né? Que seria o carro que a maioria das pessoas escolheriam, né? Que aqui eu acho que é o Camaro, né? Só vou testar agora o Camaro. Opa! Vou fazer o test drive. No Camaro. Camaro aqui no Brasil ele é muito querido porque faz muito sucesso por aí, principalmente o Camaro amarelo, que apareceu aí nos primeiros filmes aí do Transformers, né? Take the time you need to make the right choice. Gostei desse negócio de você poder fazer test drive no carro, cara, antes de comprar. Os dois carros são muito, muito parecidos, eles escorregam muito, driftam demais, né? Bom, a gente fez aí, vamos abortar. Bom, acho que eu vou ficar com o Mustang mesmo. Comprar. Aí.
Alex, there are car dealers like this all across the country. Each dealer has a different stock of cars. So you might want to swing by each and take a look. There are 510 tuners all over the country who specialize in different car modifications. As this operation progresses, you'll need to access these tuners. But for now, let's get you a street ride. Street spec cars are lightly modified rides, built for street racing and tuned for the open road. Most common 510 ride for a reason. Street spec should be your first choice for cross-country road trips. Bom, a gente vai ter que comprar um carro street agora. E bom, mas é isso então que eu tinha para mostrar para vocês no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de mais este vídeo. E se puder continuar trazendo a beta, eu vou continuar gravando para vocês até quando durar a beta, beleza? Vou ver o feedback de vocês. Se vocês gostarem, eu trago mais alguns vídeos aí da beta de The Crew. É isso aí, um grande abraço para todos vocês. Fiquem com Deus. Se você gostou, deixe seu like, seu favorito. Se não estiver inscrito no canal, se inscreva para não perder nenhuma das nossas próximas jogatinas, beleza? É isso aí, um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até mais.